Olá, tudo bem? Eu sou o professor Edmundo, seja muito bem-vindo. Chegamos ao nosso 11º vídeo e nesse vídeo vamos dar continuidade ao vídeo número 10. Se você não viu, corre lá, não perca. Olha, nesse vídeo de hoje vamos continuar com o trabalho de lateralidade com ênfase em tônus muscular. Porém, vamos colocar um circuito de atividade bem leve, que os pequenos adoram. Não esqueça, continue vendo também os vídeos do professor Daniel, que é entre 4 e 6 anos, e a professora Vanessa, que trabalha com nossos pequenos até os 2 anos. Vamos lá? Para esse próximo vídeo, nós vamos precisar de um pedaço de pano ou uma meia e um local para que seu filho possa amarrar e sustentar essa brincadeira. Essa brincadeira, ela é de fundamental importância para o seu pequeno ganhar tônus muscular e começar a trabalhar a força. Você peça que ele vá até uma cadeira, por exemplo, ou num lugar determinado, faça o laço e puxe com força. Faça o laço e puxe com força. Nosso primeiro trabalho para que ele comece a trabalhar a força, o tônus muscular. Tá ok? Sempre à beira da água, desde quando eu me lembro, não consigo explicar. Tento não causar nenhuma mágoa, mas sempre volto pra água, mas não posso evitar. Tento obedecer, não olhar pra trás, sigo o meu dever, não questiono mais, mas pra onde eu vou quando vejo estou onde eu sempre quis. O horizonte me pede pra ir tão longe. Será que eu vou? Ninguém tentou. Nesse vídeo, nós vamos trabalhar associação de cores junto com coordenação motora fina e força, tá ok? Vamos precisar pares de meias das mesmas cores, um lugar pode ser entre duas cadeiras que você consiga amarrar um pedaço de tecido, um barbante, a mesma cordinha de varal e alguns pregadores. Embaralhe as meias e peça para o seu filho de uma a uma vá até esta corda, este varal que você improvisou e prenda ele uma a uma. Vai lá e prende. O importante agora é que ele associe as cores e faça a força do apertar. O movimento do apertar, para que comece a trabalhar o tônus muscular. Tá ok? Uma atividade muito legal para o nosso pequeno ganhar força
na pegada e firmeza nas mãos, você vai precisar de uma esponja, um recipiente com água e um vazio. Umedece bem a esponja e transporta essa água apertando bem a esponja. Repita o movimento até que esse recipiente fique vazio. Troca de mão e execute novamente a atividade. Essa atividade é excelente para o tônus muscular. Ele vai ganhar firmeza na pegada. Depois dessa longa, longa toda, recomeça, puxa toda hora, essa vivo na ponta dos pés. Um, dois, três e quatro, dobra a perna e toma um salto, filho, me vira outra vez, e se eu caio, conta até dez. Depois dessa lenga, lenga toda, recomeça, puxa vida, hora, essa vivo na ponta dos pés. Quando sou criança, vivo orgulho da família, tira em meia ponta sobre mim. Sua doce sina de dançar.